No vídeo de hoje eu vou dar para vocês aí três motivos para vocês destruir o cartão de crédito de uma vez por todas e poder se livrar desse problemão. É mesmo! E lá se foi a minha história com o cartão de crédito. Olá, amigos e amigas que acompanham Contabilidade TV, tudo bem com vocês? Não sei. Ai, ai, eu tô tão bem hoje porque eu acabei de destruir um cartão de crédito maldito. A ideia do vídeo de hoje é mostrar pra você que o cartão de crédito ele pode ser sim seu melhor amigo, mas também pode ser sim o seu pior inimigo. E quando for o seu inimigo, destrua ele e viva a sua vida. Você mesmo. Primeiro, eu quero falar com você que vai ao shopping pensando que tem dinheiro só porque tem um limite no cartão de crédito. Limite nada mais é do que aquilo que a operadora de cartão de crédito liga te oferecendo. Caramba, quem será que tá me ligando toda hora sem parar? Será que a minha namorada tá brava comigo? Alô? Olá. Oi. Eu queria estar te oferecendo um cartão de crédito com anuidade bem baixinha. Anuidade bem baixinha? E nós avaliamos o seu perfil. Ah, quer dizer que meu perfil é bom então? E vimos aqui que poderíamos estar entregando pra você um cartão de crédito com limite de 10 mil reais. 10 mil reais de limite? Caramba, tô rico! Ai, que burro, dá zero pra ele. Depois dessa, você já acha que tá ricaço. Nem percebe que tá caindo no conto do vigário. E o que que você faz? É óbvio que você aceita, né? Eu aceitei, você aceitou, quem nunca? Aí, o cartão de crédito, depois de 1 milhão de anos que o correio saiu da greve, finalmente chega na sua casa. Aí você, lógico, né, já começa a utilizar o cartão, feliz da vida. Começa a usar o cartão de crédito como se não houvesse o amanhã. E como se não houvesse também a fatura. E como a alegria de pobre dura pouco, a fatura finalmente chega na sua residência. Nossa, o que será que essa cartinha aqui? Será que é uma cartinha das minhas fãs do YouTube? Será que é uma cartinha me promovendo no trabalho? Vamos ver aqui. Eita porra, é a fatura. Nossa, tem que pagar coisa pra caralho, não tem esse dinheiro aqui não. E é aí, quando chega a fatura, que você começa a entender o primeiro motivo para você quebrar o seu cartão de crédito. Basicamente, é assim. O cartão de crédito, ele te dá uma falsa ideia de que tudo está acontecendo da melhor maneira possível. Por exemplo, se eu tenho um limite do cartão de crédito de 10 mil reais, e eu ganho ali, por exemplo, 5 mil reais por mês, sendo bastante otimista, dadas as condições do Brasil, logo você pensa o seguinte. Pô, mas eu gastei 10 mil reais, mas só que eu ganho 5 mil reais por mês, então basta economizar 2 meses que fica tudo ok. Né? Só que o maior problema não é apenas pagar a fatura do cartão de crédito. Você está se esquecendo daquelas contas que não aparecem na sua fatura do cartão de crédito. Daí então você caiu na primeira armadilha do cartão de crédito, que é fazer você sentir que está cheio do dinheiro, quando na verdade você está todo endividado. E isso por si só já é mais que um motivo enorme para você destruir seu cartão de crédito. Mas, se você ainda não está feliz, eu vou te dar o segundo motivo para você arregaçar o seu cartão de crédito. E ele é o seguinte. Se você não tiver muita cabeça, você perde fácil o controle sobre as suas parcelas. Nossa, mas essa loja aqui é muito boa mesmo. Essa camiseta aqui é linda. Eu vou levar essa aqui, tá só 200 reais. Nossa, mas essa camiseta do Real Madrid é muito bacana mesmo. E do Cristiano Ronaldo, show de bola. Eu vou comprar essa camiseta aqui, é só 290 reais, é barato. Eu vou aproveitar e levar essa camiseta aqui do Corinthians também, porque agora ele foi heptacampeão brasileiro, né? É o melhor time do Brasil, o melhor time do mundo, junto do Real Madrid. Eu vou levar essa aqui também, tá só 300 reais. E vou levar essa aqui também. E vou levar essa camiseta da Adidas, porque da Adidas é muito bonita. Vou levar esse caderno que não preciso, mas tá barato, posso parcelar no cartão de crédito. Ai, que delícia, porra. Então, vendedora, eu vou levar tudo isso aqui. Quanto que deu isso aqui? Ah, isso tudo é baratinho demais, deu apenas 800 reais. Caramba, 800 reais tudo isso? Não tem dinheiro pra dar esse negócio, não. Calma, fiote. É só você parcelar em várias e várias vezes no estilo Casas Bahia, a perder de vista. Ah, tá. Tinha me esquecido. Eu tenho cartão de crédito. Então vou parcelar, sim. Aí, aqueles 800 reais que você tinha pra pagar ficou bem pouquinho. Pequenininhas parcelas a se perder de vista de apenas 100 reais. Aí, no mês seguinte, você pensa o quê? Minha parcela tá pequenininha. Eu achei que aquela conta de 800 reais ia dar coisa pra caramba. Dá pra fazer muito e muito mais parcela ainda. Comprar um mundo. Nem vai fazer falta. Nossa, eu tava preocupada à toa. Como eu sou burro, meu Deus. Cartão de crédito é bom demais. Tem que se adaptar à vida. Aí você vai lá e faz uma parcela de 200 reais. Acontece que a sua dívida não era de apenas 100 reais da parcela do cartão de crédito. A sua dívida desde o começo foi de 800 reais. Resumindo, agora você tem aquela dívida de 800 reais e mais a nova dívida que você comprou e parcelou em 200. Sua vida acaba de virar uma bola de neve. Se fosse bola de neve, tava é bom. Na verdade, virou uma avalanche.
Pra finalizar de vez, eu vou dar o terceiro motivo aí pra você. E esse aqui é o último motivo, é o Fatality. Ou Brutality. O famoso Hadouken do cartão de crédito. É o seguinte, toda vez que você faz uma compra no cartão de crédito, basicamente você está pedindo dinheiro emprestado pra operadora. E quando chega a sua fatura do cartão de crédito, você vai reparar que ali tem um negócio que se chama mínimo. E esse mínimo não significa que você pagou ele e está tudo ok. Na verdade, quando você paga o mínimo, aí que a sua vida vai acabar de vez. O mínimo do mínimo, hoje em dia, praticado pelas operadoras, é de 20%. 20% da fatura total. Por exemplo, se você tinha uma fatura de R$1.000, o seu mínimo vai ser de R$200. Aí você pensa assim, bom, vou pagar o mínimo, que é R$200, então eu vou ficar devendo apenas R$800. Mas para a operadora do cartão de crédito não é bem assim que funciona não, hein? A dívida não vai ser de apenas R$800, porque vai ter os juros. E esses juros vai dar algo em torno de 13% ao mês. E significa que no mês seguinte você vai ter que pagar então não R$800, e sim R$904. R$104 foi só de juros no seu cartão de crédito. Nossa, Léo, mas tudo isso, o que acontece se eu não pagar no mês seguinte, hein? Cara, se você não pagar no mês seguinte, você tá é fudido. É aquilo lá, né? Rir pra não chorar. Certamente que sim. Porque os juros de 13% não vai ser cobrado em cima dos R$800 que você devia da sua primeira dívida. Na verdade, os próximos juros de 13% ao mês agora vai ser cobrado em cima da sua nova dívida de R$904, que vai dar exatamente R$1.021. E assim por diante, é juros sobre juros. Tá aí feita a desgraça dos juros compostos. Então, meu amigo, não caia nessa aí. Faz que nem eu fiz no início do vídeo. Arregaça, quebra, queima, destrói seu cartão de crédito com prazer. Claro, tudo isso se você não tiver controle sobre ele. Mas claro que o cartão de crédito não é apenas ruim. Ele tem o seu lado bom também. Só que esse lado bom eu ainda não conheci, né? Eu tô esperando esse lado bom até hoje. Que é o dia que a Nubank, a Digio, a Visa, a Mastercard, enfim, qualquer operadora de cartão de crédito patrocine aqui o canal. Então, vocês operadoras de cartão de crédito, faça o lado bom aqui pro canal, patrocine aqui o canal. Mas falando sério, agora eu vou falar o lado bom de ter o cartão de crédito. Mas eu tava falando sério aquela parte de patrocínio, viu? Resumindo, o problema não é o cartão de crédito. O maior problema é a pessoa que utiliza o cartão de crédito. Se a gente não tem controle sobre o cartão de crédito, não dá pra botar a culpa no cartão de crédito, porque o cartão de crédito é apenas um plástico. E esse plástico, se for muito bem utilizado, pode facilitar muito a nossa vida. Facilita pra reservar hotel, facilita pra fazer pagamento, parcelamento. É muito mais seguro você andar com o cartão de crédito na rua do que andar com um monte de dinheiro, né? Dada essa violência do Brasil. Resumindo, se você for um consumidor consciente, o cartão de crédito é uma verdadeira mão na roda. Mas o jeito adequado de se utilizar o cartão de crédito é um assunto para um outro vídeo. Agora, se você é um consumidor compulsivo, vai na minha, descarte esse cartão de crédito. Fique pelo menos um mês sem utilizar ele aí. Pede para uma pessoa de confiança cuidar do seu cartão de crédito. Enfim, alguém que tenha realmente autoridade e seja de confiança. Pede para sua mãe segurar o cartão de crédito para você um mês pelo menos. E se você quiser utilizar esse período, fala para ela te dar umas boas chineladas na bunda. Mas não use o cartão de crédito por pelo menos um mês. E você vai ver que o seu controle financeiro vai melhorar bastante. Mas Léo, eu já estou endividado, não tem muito o que fazer no meu caso. O que eu faço? Eu me mato? Bom, seria uma boa opção, né? Mas falando sério, tem outra opção. A primeira opção é a seguinte, pode contar comigo no que precisar. Qualquer dúvida, deixa aqui nos comentários e eu vou ter o maior prazer em responder. Segundo, você tem que fazer um esforço e começar a pagar suas contas só com dinheiro ou com cartão de débito. Não existe nada melhor do que você sentir a dor de pagar ali na hora, aquele dinheiro indo embora do seu bolso. E por último, inscreva-se aqui no canal para acompanhar os vídeos de educação financeira. E se você gostou desse vídeo, não deixe de compartilhar. Deixe o seu gostei, pois ajuda bastante. No final desse vídeo, vou deixar um link do lado esquerdo para você conhecer meu outro canal, onde eu falo sobre coisas mais descontraídas. Afinal, nem só de assuntos financeiros a gente vive. Do lado direito, vou deixar um link para você poder aprender um pouco mais sobre o assunto. E no canto inferior, um link para você poder inscrever-se. Agora sim, tô indo embora. Fui!